tarde, o povo aqui já tá só com as palavras conscientes, nessa tranquilinha aí no sol, e jamais vai tirar a vida com você desse indefeso aí, ó. Que a gente pegou ali preso numa rede, cortamos a rede para liberar agora longe da rede aí, ó. Dá mais alguns anos de vida a ela, quem sabe muito mais. Vamos lá. Vai com Deus, minha filha. Fizemos a nossa parte aí, minha gente, aí, viu? Uma boa tarde a vocês. Pratique a pesca consciente. Pesca consciente é pesca.